E aí, gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vídeo esse que eu sei está saindo com atraso da nova skin do Logic Path da Coordinator, a Aphrodite Kiss. Eu quis trazer essa introdução rapidinho aqui para mostrar os detalhes da skin que tá magnífica, né, gente? Os detalhes aqui no cabelo dela, que tá maravilhoso. Os olhos estão impecáveis, um dos olhos mais lindos que fizeram para esse boneco de pano. Esses detalhes em dourado, a lágrima ali dourada. Gente, ela chora ouro, riquíssima. Olha os detalhes no lábio, eu achei simplesmente maravilhosa. Fora as pérolas, né, gente? O vestido em si está maravilhoso. As luvas, eu queria mostrar para vocês o detalhe das luvas. Olha só, gente. É sério, tá muito, muito impecável. Olha só que lindo. A rosa ali. Que maravilhoso, a luva, o laçarote com uma rosa ali no cotovelo. Ai, gente, muito, muito bonita. Olha só o cabelo, os detalhes. Gente, os lacinhos na cabeça. Ai, não, gente, é uma das skins mais lindas do jogo e da Coordinator, com certeza. E é isso aí, gente. Por favor, não esqueçam de deixar like nesse vídeo. Por favor, deixem muitos likes nesse vídeo. Comentem o que vocês acharam da skin, se vocês pegaram ela ou não. Compartilhem o vídeo para me ajudar. Se inscrevam no canal se você ainda não é inscrito. E é isso aí. Bora para as plays. E vamos, né? Dois rescues. Vamos ver no que vai dar isso aqui. A dama de vermelho. Vamos, Hunter, só falta você. Galera, não esqueçam, pode ser que role aquelas lagadas padrão. Vocês já estão acostumados com isso, né? Agora 1.000 anos para entrar na partida. Parece até que vai ser rápido. Nossa, perto do meio do mapa. Ó, lá vem a praga ali. É a sangria. Vai vir pra cá? Eu vi a sangria. Nossa, ela dropou o robô e nem me lagou. Nossa, tá bem que ela não veio pra cá, porque eu não tenho como kaitar ela de coordinator. Estou aqui para servir o quê? Beleza, né? E é isso. Ai, não, gente, essa skin é perfeita, é linda. É maravilhosa. Já estou empolgadíssima para a próxima skin que vai vir da coordinator. Apenas isso. Coordinator é tudo, é a rainha das skins, dos crossovers. Maravilhosa. Pelo menos a mecânica já botou o jubis dela para jogo, né? Então. Hunter com Panic, claro. Tô por aqui por perto. Nossa, se ela conseguisse pegar o trem, ia ser tudo. Deixa eu ver. Será que ela tem o Wanted Order? Será que ela vai trazer pra cá? Não. Eu acho que ela já me viu. Ai, mecânica! Deixa eu ver, é por onde o chão tá mais escuro que é que ela vem. Ela tava vindo por aqui. Vamos lá. Ela não deu blink nem nada.
Toma, na sua boca. Piu-piu. Ela voltou para a área de kite dela. Gente, eu tô usando esse acessório aqui porque eu acho que super combinou com a skin, tá? Então, não vou usar aquele acessório. Eita! Não vou usar aquele acessório lá, sabe? Que veio no Logic. Eu prefiro esse daqui. Eu acho que combinou super. E que ele não dá efeito nenhum, é só um leque, então. Cara, podia ir de novo, mas o bom é que ela levou pra longe, então eu vou ficar por aqui mesmo, já que o Graves vai. Meu decode indo pro Beleléu. Acho que era aqui que o Graves estava, hein? Estou achando que era. Mecânica, se eu fosse você, eu já ia pra uma porta. Porque você tá indo pra longe, Graves. Tem uma pessoa morrendo ali na cadeira, Graves. Eu vou deixar essa Primed porque eu não confio no decode do robô. Ó, tá 98 o robô. Vai, salva, gata! Bora. Piu-piu pra vocês. Linda, poderosa, gostosa, platinada. Estão abrindo outra porta. Pena aquela baixinha aí, não dá pra ver direito, mas enfim, lindíssima. Abre, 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 abre. Ui, blinkou nela. E é isso. Tchau, Dancer. Eu fiz meu trabalho. Fui linda e te resgatei. Ok, aqui estamos. Aqui, eu acho que é o único lugar que eu sei, assim, o spawn do Hunter. Que ele tá ali, assim, ó. Ó, é a sangria de novo. E vamos decodificar. Vai ficar com a Doctor? Acho que vai ficar com a Doctor. Nossa, tem 30 milhões de pessoas aqui. Eu vou embora. Eu tô vendo o nego ficar fugindo do kite. Isso sim. Sabe? Ó. Tava rotacionando porque tava se escondendo. Eu não vou dar o tiro, não, hein? Você que lute. Acho que Focus on Decoder. Veio lá do outro lado do mapa porque tava se escondendo. Os Kiters se escondendo. Que tudo. Cara, eu acho que eu vou dar o tiro. Acho que ela não consegue se rilar. Eu queria dar o tiro pra que ela se rilasse. Paletou. Mesmo assim, só vai dar pra segurar, acho que uma vez. E olha lá. É. Foi triste. Eu espero que o Base não seja aí. Não é. Compensação, ela tá aí, né? Então, é foda. Pra não dar early, eu vou dar a volta. Sai daqui, ô cadeiruda feia. Vai bater? Ah, acabou que eu só farmei a bichinha. A dungeon ali. Eu não sei se o cowboy vai querer ajudar. Não sei se ele foi na minha cypher. Deixa eu ver se eu forço ela a usar excitement ou alguma coisa assim.
Isso, se engata mais, gata. Ai, que tudo! Forcei. Forcei a usar o excitement. Cowboy ali bem escondido. Que é, gata? Você usou o excitement? Laçou ela. Parabéns, hein, cowboy? Parabéns, hein? Parabéns, hein, cowboy? Você basicamente matou a Doctor. Agora eu quero ver laçar. Lace ela aí. Não laçou, né? Parabéns, você matou a Doctor, cowboy. Parabéns, parabéns. Não sei nem como eu fiz isso. Pois é. Ai, meu Deus do céu, cara. Eita, meu boneco, meu MS. Que ótimo. Ó o MS. Vermelho. Mais vermelho que mini skin. Ah, tem um baú ali, vou abrir. Nossa, velho, que cowboy prode! Não serviu nem pra levantar a Doctor. Não serviu. Eu entreguei de bandeja pra ele o laço, né? Pra que ele laçasse, já que eu fiz ela gastar o excitement. E ele simplesmente não sabe laçar. Ele só soube laçar na cadeira porque tava parado. Também se não soubesse assim, né, meu povo? Nossa. Mas a gente, antes de estar numa cipher boa, eu vou é pra uma porta. Ele que lute. Por mim é focos, bebê. Por mim é focos. Vamos. Eu só sei que eu quero fugir. E olha que eu nem fiz o emote certo, era pra ter feito esse, eu acabei fazendo rush. Mas foda-se, né? Isso, cowboy. Morre. Morre, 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 morre. Morre, morre, morre. Cowboy! Por que você é burro, cowboy? Eu acho que ela não deixou sombra lá, não, hein? Ai, mas também tá muito longe. Não vou me arriscar por macho, não. Tchau, cowboy. Mande notícias do mundo de lá. Vou até de moonwalk embora. E lá vamos nós. O Hunter provavelmente é um Reaper, pelo que eu pude ver ali na mesa. Que aparentemente ele não mudou. Ah. Claro que tem um caralho aqui. Eu não queria vir pra cá, pra essa da pedra. Ah, tá quebrada. É aqui mesmo que eu vou ficar, então. Não, tem uma ali. Tá com a Doctor. Ah, tem gente aqui. É por isso que eu acabo ficando sempre na porra da máquina quebrada. Abre. Nossa, ainda falta 7 segundos pra essa merda abrir. Quanto isso, apreciação palestina. Uhum. Bora. Espero que ele não esteja de TP e dê TP em mim. Beware. Ai, meu Deus. Tomara que ele vá numa cipher que esteja mexendo mais do que a minha. Reaper? Não, pelo amor de Deus. Ainda tem gente decodificando ali. Eu vi gente correndo pelo mapa ali. Tinha gente ali. Era Performer, eu acho. Nossa, já.
É, se bem que sem ninguém machucado, o decor de fluido é uma beleza. Será que o Hunter é friendly? Não, o perfume tá usando perfume. Eu só sei que é a mesma sangria da partida anterior, só que agora com outro Hunter. Agora, se ela tá friendly, não sei, eu acho que não, mas. E se ela tiver de excitement de novo? Eu acho que já tem gente ali. Ah, não tá não. Tá batendo mesmo. Ué, não foram lá na cipher dela? Tá, tudo bem. Eu vou. Não tem problema não, viu, Doc? Que eu creio que era essa aqui. Nossa, mas tá mal começada. Eu acho que ele tá de abnormal. Então. Gente, mal começou essa cipher aqui. Porque ela já tava aqui quando eu cheguei. A menos que ela. Ah, enfim, ele não usou Piper, que ela não avisou. Ele não deu blink. Eu acho que ele tava de abnormal. Isso, trave mais, jogo. Trave mais que tá pouco. Isso, chama a atenção dele pra ali. Pra ele não me ver chegando. É, ele não tá me vendo chegando, ele tava. Ui! Consegui desviar, nem acredito. Que pra mim é basicamente um milagre. Eu não vou dar o tiro, não, gatinho. Perfume! Gata! Ok. Eita! Então tá. Bora embora. Eu acho que ele tá vindo pra cá, hein? O Hunter ali, ó, Doctor. Não era Doctor, era Barmaid. Bora pro outro lado. Cadê? Decodifique outra cipher. Eu quase dei o tiro. E aí, perfume? Matou a Doctor. Enquanto isso, eu na porta. Tchau, Doctor. Bom, bora e bora. Esse Spock, eu não sei muito bem pra onde ir, não. E eu acho que eu sou a única de Tide aqui. Eu quero tentar ficar safe. Eu tô indo pra máquina quebrada, ver se pode um negócio desse. Acho que eu vou voltar pro meio, que não é possível. Não é possível, gay. Como assim? Como assim? Não queria ficar no meio, fui para uma máquina e ela era a quebrada, a acorrentada. Ai, Jesus. Bora ficar pelo meio então. É um Hell Ember. Se ele não tiver de excitement, dá pra fazer um save bom com a cor de por causa do tiro. Ué, Toy, tu não colocou nenhuma catapulta, não, gata? Cara, se tu não faz uma rota de fuga, não tem muito que se faça, né? Não tem. Nossa. As travadas quando ele botou essa porcaria de boneco. Ok. Bora bem pra cá. E vamos dar um tempinho aqui.
Nossa, ele tá de morte rápida, parece. Bora. Bora, Toy. Dê o tiro logo, porque senão. Deixa eu ver se eu dou um tanque. Ui! Eita! É o Ember. Gata! Boa! Sim, essa merda mesmo vai ficar atrás de mim. Alguém foi lá na minha do meio? Não, né? Eu acho que ela consegue pular e ganhar uma distância. É, pulou. Sai, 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 larga, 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 larga. Isso, passa reto, passa reto. Ela botou outra catapulta. Ah, uma seringa. Bora voltar para Cyphers do meio, que foi ignorada por todos e mais um poucos. Ela tá caetando bem. Só que eu queria muito que alguém mandasse porcentagem de máquina. Cadê a perfumer? Eu posso tentar ir de novo. Mas vai ser aquilo. Não sei se vou conseguir. Ih, já me achou no meio do caminho. 74%. Bate não! Nojento. Tá, prime. Vai, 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 vai. Cadê o pop? Meu Deus! Bora, agora é cada um por si. Toy, você se vira e eu vou me embora. É pra aí mesmo que eu tô indo. O pop foi bom. Desmantelaram um cabeçudinho aqui e é isso. Se eu tivesse achado um perfume, a vida seria mais fácil. Mas tudo bem. A Toy caitou lindamente. E aí, cegão? Te bag? Te bag? Bora. A gata fugiu e é isso que importa. Importante o que importa sou eu. Bom, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado das partidas. Não me esqueçam de deixar os likes nesse vídeo, por favor, imploro. Deixem nos comentários o que vocês acharam dessa skin. É isso, até a próxima e tchau!